vivemos, existe uma infinidade de seres, espécies vegetais e animais, que apresentam grandes diferenças entre si. Os seres vivos, do homem ao minúsculo protozoário, têm alguma coisa em comum que os distingue de objetos inorgânicos. Essa alguma coisa é o que chamamos de vida. A vida no nosso planeta surgiu na água. Talvez, aproximadamente há 3 bilhões de anos, nos oceanos primitivos, começaram a se formar os primeiros compostos orgânicos. Os cientistas acreditam que foi a partir desses primeiros compostos, chamados coacervatos, que apareceram as primeiras formas de vida. Os oceanos e mares cobrem 70% de toda a superfície terrestre e são os maiores reservatórios de seres vivos do nosso planeta. Quimicamente, o mar é composto de água, 96,5%, e de numerosos sais dissolvidos, dos quais o sal comum é o mais abundante. Qualquer pessoa que se interesse por biologia marinha pode observar o fundo do mar nas praias rasas do litoral brasileiro. Não é preciso nenhum equipamento especial. Usando apenas a máscara de mergulho, fica fácil observar os peixes, os moluscos, os crustáceos de nossas praias. Mas é à noite que a vida marinha fica mais intensa. Animais marinhos se alimentam à noite, como é o caso de um peixe chamado moreia. Quando acendemos a luz debaixo d'água à noite, milhares de pequeninos animais são atraídos pela luz. Estes animais que vemos aqui são visíveis a olho nu. Porém, a maior parte dos organismos que vivem ao sabor das águas é formada por seres minúsculos, que só podem ser observados através do microscópio. O conjunto desses organismos, uma mistura de vida animal e vegetal, que vive em suspensão nas águas do mar, é o que chamamos de plâncton. Para coletar os minúsculos organismos que formam o plâncton, usamos redes cônicas, uma espécie de puçá de seda, com um vidro coletor no fundo. A rede de plâncton é arrastada atrás do barco. A água é filtrada e uma grande quantidade de micro-organismos fica acumulada no vidro coletor, no fundo da rede. As espécies vegetais, como as algas cianofíceas, que são das mais antigas que existem, como as algas diatomáceas e muitas outras algas, todas elas fazem parte do fitoplâncton. É dessas algas que a maior parte dos animais planctônicos se alimenta. O zooplâncton, como o nome mesmo diz, é composto de espécies animais. Protozoários como este dinoflagelado provocam polêmica entre zoólogos e botânicos, porque possuem características tanto vegetais como animais. Algumas espécies de protozoários marinhos são nuas. Outras segregam uma concha ou camada protetora. Uns são fixos e outros se locomovem por meio de flagelos, caudas, ou com a ajuda de pequenos cílios, como este que você está vendo. Este protozoário chama-se Noctiluca. Ele é um dos responsáveis pela fosforescência da água do mar. Os protozoários não se reproduzem por ovos, mas pela simples divisão de seu corpo. O zooplâncton
plâncton animal não é constituído só por protozoários. Animais mais desenvolvidos, com mais de uma célula, como esse pequeno crustáceo, flutuam nas águas dos oceanos. Esses dois crustáceos, vistos a olho nu, parecem dois grãozinhos de areia. Este pequeno crustáceo marinho, que vive sobre colônias de plantas e animais, é carnívoro, alimenta-se de zooplâncton. Também fazem parte do plâncton as larvas de crustáceos maiores. A forma larval primitiva da maioria dos crustáceos é o Nauplius. Os animais que fazem parte do plâncton têm grande flutuabilidade, que é a facilidade de flutuar. Esta medusa é do tamanho de uma cabeça de alfinete. As medusas têm um peso específico muito baixo devido à grande quantidade de água nos tecidos, que chega a 95%. Todos esses organismos que flutuam nas águas têm uma grande importância para a vida marinha. O fitoplâncton é composto de seres vegetais, que são os produtores. O zooplâncton, que é composto por protozoários, pequenos crustáceos, etc., se alimenta dos vegetais e é, portanto, o consumidor primário. Tem o consumidor secundário, pequenos peixes, por exemplo, que se alimenta do consumidor primário. O consumidor terciário se alimenta do consumidor secundário e a cadeia continua. O consumidor quaternário se alimenta do consumidor terciário e assim por diante. Está formada a cadeia alimentar. O plâncton é a base da cadeia alimentar. Toda a vida marinha depende dele.